Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay aqui da Xbox 360. Desta vez temos aqui o Toy Soldier Cold War, um jogo gratuito aqui com o Games with Gold na Xbox 360. Vou-vos mostrar talvez aqui um pouco mais do gameplay. Vou fazer aqui Press Start, é o que eu vou fazer. Cá está Start. Play Toy Soldier Cold War, Leaderboards, Achievements, Help and Options, Download Content, Exit Game. Vamos começar aqui por Play Toy Soldier. Ora, Campaign, temos modo versus, modo survival, minigames, show, Xbox Live Party Sections e Weapon Case. Vamos talvez para o modo Campaign. New Campaign, parece-me bem. Ora, o loading acabou de me interromper. O download do outro Games with Gold. Vamos cá ver então como é que é o gameplay deste jogo. Já tive já um poucozinho deste jogo. Pareceu mais ou menos interessante. Nada de XPTO. Cá está. Ora, somos aqui estes solidinhos. Podemos mandar com o left trigger granadas e com o right trigger disparar a nossa metralha. Ora, vamos mandar aqui uns granadex. Begin. Parece-me bem. Ora, go. Vai granada. Toma balhote. Siga para bingo. Isto é matar os gajos todos, pá. Ah, pimba. Limpa o sarampo estes gajos, pá. Toma. Ixi, Pacheco! É só bônus! Olha, estou a gostar! Tá... Oi, oi, está aqui uns gajos, pá! Não, vocês... não tem granadas? Então! Não tem granadas! Rasparto! Ah, acabou o tempo! Acontece! Acabou o tempo, não se pode ter tudo! Continuo, isto é continuo, esse aqui para bingo! Seja o que Deus quiser! Ora, agora temos a Sun nos alvos, penso eu. Uou! Ah, pera lá. Hold the right trigger. Ai, tem câmera e tudo, velhote. Lindo! Épico! E vai! Então, olha, pumba, vai já aqui. Ah, falhei. Ah, zarulho. Toma! Não quer câmera, eu quero essa, olha. Pumba! Mesmo no alvo. Agora vamos tentar acertar aqui nos alvos mais marados. Ah, não. Aquilo ao fundo. Tal no avião! Não, quero o mais difícil. Quero outro avião. Tal! 200 pontos. Outra vez. Pumba! Mais 200. Uou, uou, uou. Pimba! Ah, agora passa ali um míssil por trás. Sano míssil. Pimba! Ah, por pouco. Fui para uma unha negra. Estás-me a lixar, estou a ver. Também não deu. Outra vez. Acertei. 18 mil pontos. Nada mal. Deixa eu fazer mais um bocadinho. Não estou a curtir do game, está a ser interessante. Que era matança, pá. Ora então, somos americanos, está-se bem. Podia ser pior. Podíamos ser chineses. Ok. Ok, build aqui. Então eu faço um build aí, velhote. Não é por aí. Tá, pode ser. É o que tu quiseres. Oi. Então, e agora? O que é que tu queres mais? O que é que construo agora onde, pá? Há de ser aí. Construa onde tu quiseres, pá. É onde deixares melhor. Melhor, é onde deixares melhor. Bora lá. Ui, para lá. Ah, agora vem para que vistas. Ainda mesmo.
E tem zoom e tudo. E a limpar o sebo aos paraquedistas todos. Uou, o que é que se passou? Comando! Yeah, quero comando. Quero comando. Uou, e aquele John Rambo, é pisto. E a chaval. Cá lindo. Olha pisto. John Rambo. Yeah, war, you got a war. Tá brutal, meu. E o Rambo aqui dá-lhe boés, meu. Olha pisto. Bonito, curtido. Corte e clipe John Rambo. E ali para o sarampa de todos, olha pisto. Ah, acabou o tempo do comando, estava a curtir tanto. Bem, vamos ter aqui mais um, pode ser. E aqui outro. Está-se bem. Não há mais nenhum? Vai meter? Não? Então bora, siga. E agora? É tão belhote. E ali em slow motion, ah, está a ver. Isto é sempre para gastar balas. Isto é brutal, né? Ah, aqueceu demais. Ou não? É um reload? É um reload? É reload. E a limpar o sarampo aqui aos gajos. Olha para isto. Ai, na caca com carago. Ai, tu que esporque, velhote. Olha isto. Parecem tortos. Tira o pato. Então que me arrebenta. Então não há mais. Papum. Isto também não arrebenta. Assim não dá, man. Vai chegar, não há mais. Ah, vai vir uns caramelos. Uou. Agora vem um jeep, só sabe o que é. Um desafio aqui nos gajos, pá. São durinhos. Estes são durinhos, pá. Ah, então. Onix. Pumba. Menos um. Oi. Proteste. Calma, Kobe, calma. Proteste onde, belhote? Não há mais nada. Vai esperar para onde? Ah, está aqui o gajo, olha aqui o gajo. Está para o pneu mesmo. Ah, chaval, estás-me a dar bem, estás. Jesus, são dois. São mais que as mães. Reload na altura errada. E a lixar os pneus dos gajos. Pumba! Fostes! Onde é que está o outro? Onde é que fostes? Oh, onde é que tu foste, chaval? Então. Está onde? Então. Tropas. Helicóptero. Onde? Tá bem, tá. Que é isto? Upgrade. Yeah, upgrade. Eu upgrade tudo. Sou muito maluco. Upgrade. Tu, upgrade? Upgrade. Então. E vamos nós. Então, anti-tanque, sei lá, chaval, eu já estou por tudo, bora. Que era ação. Bora, brato, siga. Ih, hora de sniper. Ah, não. Na limpeza total, olha. Imba. Só briguinha para contar a história. Ah, reload rápido, chaval! Vai para os pneus, man! Sem pneus o gajo não anda! Isto mata os meus parceiros e tudo! Ai, Jesus! Já fostes!
Ah, não foi nada, o gajo continua vivo, galhote. Lá faz o reload, chaval. Ali é o limpo tudo. Menos o gajo. Jesus. Não mato nada, man. Não percebo nada disto. Pumba. Bem, ao menos fez qualquer coisa. Ora, vais passar aqui e vais lá com o tanque. Que é o anti-tanque, toma. Ai, não, os homens entram lá dentro. Assim não, pá, assim não pode ser. Venha a wave. Mas isto assim é muito difícil também. Jesus. Aí então, mas o homem deixa-me os gajos aqui. Ah, é? Ah, oh. À mão de semear, é para isto. Parece sempre pardalho à solta. Então. E tu vais, velhote? Olha-te de lampeiro. Ah, paixão. Se tem infantaria, ao menos sou bom, pá. Querias? Ali mais? Oh, pá, isto é lindo assim. Tá, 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 tal. Vá, reload que é para que estes porcos já. Pimba. Aqui não passou ninguém, não? Tá limpo? Tá? Queria fazer um upgradezito, mas não sei se vai dar. Ah, que se lixo, quase uma wave. Ia limpar-os de longe. Sim, aqui é bom, olha, pimba. Aqui já metade do caminho aviado, olha. E são mais que as mães. Eu nem mexo, eles passam aqui, olha. Limpeza. Agora vamos aos próximos. Já foram limpos? Já? Aqui, passa alguém? Passa ninguém, pá. Aqui não passa ninguém. Próxima wave, pá. Ui, já estou lixado. Isto assim é que não dá, pá. Ainda por cima com um reload. Jesus, ainda que eu tenho aqui qualquer coisa para estes jogares. Isto devia funcionar ali nos pneus, pá. É só uma prova de bala, meu. Deixa eu ver se eu acho que passar aqui para levar com... Ah, passaste por mim, mano. Passaste o caraças. Foste com os porcos. Oi, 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 oi. Estou a ouvir... Ah, está aqui um. Pimba. Baixa-me bandeira. Acho que baixa-me bandeira, velhote. Sempre pneus que eu vou partir os pneus todos. Esquece, o gajo já conseguiu. Não há hipóteses. Sou muito malzinho. Bem, pessoal, acho que vamos ficar por aqui. É um jogo interessantinho, nada de especial, é de borla. Games with Gold teve a oferecer este jogo no início. No início não, na segunda quinzena do mês de fevereiro. Agora em março já temos mais outro jogo, que irei fazer então um vídeo dele um pouco mais tarde. Espero que tenham curtido aqui o Toy Soldier. Para a semana trarei então mais gameplays da Xbox. E não percam aqui o próximo episódio. E não se esqueçam também de partilhar este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Deixarem o likezinho e favorito se gostaram do vídeo. E para quem não subscreveu o canal, que subscreva, é gratuito. Não pagam nada a mais e têm direito às mais diversas novidades dos jogos aqui da Xbox, da PS4, da PC, de Steam, tudo. Bem, pessoal, daqui é tudo. CC Kobe, over and out.